o seu bucetão no meu pirocão e for da sua avó. Deixa a criança cheirar em pó. Que venha a vontade de matar. Muito bem. Formem fila em frente à sala de aula. Como assim, professora? Eu não poderia fazer uma pergunta mais fácil do que essa. Tive muitas críticas. Valéria, digamos que se trata de uma mão. Quantos dedos tem a mão? Eu acho o mindinho o dedo mais bonito de todos. O mestre possa poder você aqui. Vou chamar a polícia. Um amigo em que eu posso assar. Você viu, Maria Joaquina? Eu sou o mais gostoso de todos.